Oi, eu sou Maíra Medeiros, essa Nunca Te Pedi Nada, minha voz tá assim porque eu acabei de acordar e hoje eu vou fazer uma tatuagem que eu quero fazer há muito tempo, mas eu sempre tive muito medo, então eu vou fazer um vlog aqui pra vocês. Desculpa, cara de sono. Desculpa nada, vocês me aceitam com cara de sono? Eu sou a mesma da cara sem sono, só muda a cara, porque uma tá com sono e a outra sem. Enfim, vamos nessa. Miau, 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 miau. Gente, já faz muito tempo que eu não faço tatuagem, desde 2019, e eu aproveitei esse hiato das tatuagens pra fazer uma tatuagem que eu sempre tive muita vontade de fazer, mas que eu sempre tive muito medo. Eu aproveitei essa minha ausência de lembrança e marquei com uma tatuadora que se chama Bruna, que eu conheci através do meu amigo Bruno. Parecia até uma parceria de nomes, mas não foi. O Bruno é meu sensei. Ele nasceu no mesmo dia que eu, no mesmo mês, no mesmo ano, quase no mesmo horário. Então, e ele gosta muito da Bruna, então eu acredito que eu vou gostar também. Eu valido muito as coisas que o Bruno gosta por causa disso. Mas enfim, agora eu tô indo tomar banho. É bem cedinho agora, bem cedinho, né? Marquei a tatuagem pras 10 da manhã. Vou tomar o meu banho, vou raspar a minha perna. Porque na hora de você fazer tatuagem não é bom você tá com pelo. Então você tem que raspar. E eu vou, ao invés da menina raspar minha perna, mesmo eu vou raspar aqui antes de eu ir. E... ah! Eu já posso contar o que que é? O vlog é seu, Maíra. Você pode contar a hora que você quiser. Ai, que bom. Tá. Eu vou contar pra vocês que é uma tatuagem no joelho, que dói pra caramba. Eu sempre tive medo por dois motivos. O desenho, que quando eu quis fazer, todo mundo me falou que era um desenho meio tipo, ai, vai ficar feio. E também pelo joelho, né, que é a dor do joelho. Que, mano, todo mundo fala que tatuar o joelho e o cotovelo são coisas muito doloridas. Eu pensei em fazer essa tatuagem no cotovelo também, mas, mano, eu acho que no cotovelo eu tenho menos carne do que no joelho. Enfim, vou parar de falar, vou tomar meu banho, que senão vou me atrasar. Já estamos a caminho. O Bertô vai comigo, muito obrigada, meu amor. Aliás, acho que o Bertô é o último ser humano da face da Terra que não tem uma tatuagem. Como você se sente sendo esse ser humano tão único sem tatuagem? O que antes as pessoas faziam pra ser únicas, agora que é a única que não tem? Ah, por enquanto eu me sinto bem. Que bom. É sobre isso. Que bom. Gente, eu saí atrasada. E tive que trazer tudo, agora eu vou passar uns hidratantes aqui no joelho, porque meu joelho é naturalmente cinza, desidratadíssimo. Daí eu trouxe um hidratantezinho pra hidratar os joelhos aqui, gente. Pra não passar a vergonha do joelho cinza com a moça tatuadora, né? Enfim, a Cati, que trabalha na Nunca Te Pedi Nada Corporation, já está lá, né? A gente faz isso, a gente fala pra amiga funcionária, vai, vai antes que eu vou chegar atrasada, aí a moça não vai ficar brava comigo. A Cati foi... tô brincando, nós. Mas é. Então vamos que vamos. Ó, gente, penúltima vez, né? Talvez um último take das minhas duas perninhas assim, sem nada no joelho. Não sei ainda em qual joelho eu vou fazer, mas a gente tem que hidratar o quê? Os dois, né, gente? Vamos hidratar. Eu gosto de deixar bem grossa assim, que aí ele vai chupando o creme todo, vai se hidratando, né, meu anjo? Vai que vai. Olha só. O sol tá deixando lindo meus joelhos, gente, nem parece. É que ontem eu hidratei antes de dormir também. Aí eu, e hoje, né, como mostrei aqui nesse vídeo, raspei a perna depois de 84 anos, gente. Olha, esse joelho nunca foi tão liso na vida dele, gente. Que era sempre a parte que eu esquecia de rapar. Comenta aí, esquerdo ou direito, qual vocês acham que vai ser o joelho que vai receber a minha tatuagem nova? Gente, eu cheguei aqui no Be Tattooed com a nossa querida Bruna, que eu já mencionei, que é amiga do Bruno. Já contei toda a história, amiga. Ai, que legal. Oi, gente. Tô descabelada. Não tá, para. Você está linda. Olha, gente, eu cheguei aqui morrendo de medo. Aí ela falou assim, não, eu também estou nervosa. Então as duas estão nervosas. Sim, vai dar tudo certo por isso, porque as duas estão nervosas. Sim, a gente vai segurar uma... eu não vou poder segurar na tua mão, porque daí você vai estar me tatuando, vai ficar horrível a tatuagem. É, acho que vai dar meio errado. Tá, eu vou mostrar a sua casa aqui, tá? Fica à vontade. Então, bem-vindo, pessoal. Bem-vindo, pessoal. Olha, gente, que gracinha a abelhinha aqui, ó. Contratei esses dois figurantes também. Pra poder, o quê? Me darem a mão nos momentos difíceis, porque a tatuadora vai estar ocupada com a máquina. Diga olá. Oi, já apareci. Ah, é verdade, você apareceu no carro. Cati, diga. Eu vim segurar a mão da Maíra. É isso aí. E eu vou sentar em algum desses lugares. E essa é a última vez que vocês vão ver meus joelhos
Sem nada. Ai, gente, será que eu faço nesse ou nesse? Ai, não sei, tô em dúvida. Nossa, parece que a abelha é um arranjo da minha cabeça e eu tenho uma aura. Olha que lindo. É um sinal, hein, gente? Vai ficar tudo. Olha, gente, entreguei pra Bruna o quê? Presentes, né? Uma tinta roxa e o meu livro, porque a gente vai tratando Bea Tatuadora pra ela ter piedade de nós. Eu vou ter, eu sou boazinha. Eu sei, você tem cara de boazinha. Então vamos nessa. Essa daqui é o desenho que a Bruna fez. Eu pedi uma aranha bem fofinha. Ela fez essa aranha bem fofinha aqui. Olha que linda ela. Eu vou tatuar... Não sabemos se é nesse... Não, sabemos sim, mas eu não vou contar pra engajar e vocês comentarem. Tararã. Agora a gente vai só pôr a aranha, porque a gente separou pra fazer direitinho. E vamos que vamos! Bora sambar! Começa a tatuar. Olha, gente, tá aqui o desenho. E a Bruna vai começar por aqui, por baixo, que vai vir essa parte chata primeiro, que é do joelho, e pra cá vai ser mais tranquilo. E vamos que vamos. Bora? Bora. Ai, peraí, peraí que eu vou dar o celular pra outra pessoa filmar, Bruna. Peraí, ai meu Deus do céu. Tá com um traço menorzinho, pra você sentir como é que é, e aí depois a gente segue, tá? Vou fazer um trechinho só. E aí? Vamos, vamos bem? Então bora. Pô, você já reagiu melhor do que eu imaginei, hein? Estava tenso, eu achei que você ia até dar um gritinho aqui na primeira. Ah, mas acho que é só esse comecinho mesmo que eu tô... Daqui a pouco também o corpo dá uma... Dá uma relaxada, né? Assim, com então, a sensação, e aí melhora, né? Eu ia falar isso, de acostumar. É. Esse é o inicialzinho ainda. Ô, gente, a gente tá aqui já com a tatuagem bem evoluída. O Bertô e a Cati foram almoçar. Aí chegou aqui a Cal. Que é a outra tatuadora daqui. Ela falou o quê? O que, que você disse? Que você tá abismada com o quê? Muito plena. Eu tô plena, gente. Eu achei que eu ia estar assim... Até a Bruna falou que estava esperando que eu fosse gritar nível de quando o Piratinha pegou o calanguinho lá do meu prédio, gritando louca. Que isso? Galho. É um osso? Não, é um bicho. É um bicho seco. Mas, menina, é que eu acho que a Bruna tem a mão bem leve. O Bruno tinha me falado que a Bruna tinha a mão leve. Eu vou mostrar como que está o estado da tatuagem agora. E a gente tá conversando muito, né? Tipo, migas, best friends. Peraí. Olha só. Olha só. Já foi um montão. E a mulher tá aí, maravilhosa. Pois é, menina. Mas é que eu acho que você faz muito com a mão bem levinha. O Bruno tinha toda a razão. Eu tento ser boazinha, eu tento. Não, é muito boazinha, gente. Muito boazinha mesmo. Tá rolando, tá super bem. Nossa, eu tô até surpresa. Mas não vou comemorar, porque ainda falta bastante coisa, né, gente? Quando a gente comemora antes da hora, vem o universo e faz um xablau na sua cara. Mas então, vamos comemorar por hora. Tá ótimo. Ó, gente, olha a carinha dessa aranha, que perfeitinha. Eu amei demais. Ainda tem algumas micro coisinhas, mas são micro coisinhas. E a sombra, né, Darinha? Sim. A sombrinha dela. Gente, terminei. Estou aqui com a Bruna. Bruna, eu fui uma boa cliente? Foi maravilhosa. Todas as estrelinhas do mundo pra ela. Maravilhosa. Pra mim, gente, olha só. Eu vou mostrar pra vocês agora como que tá. Ficou maravilhosa. A Bruna arrasou demais. Não sofri, cara. Não sofri nada do que imaginei que eu vou sofrer. Nada. Olha que linda que ficou. Gente, terminamos aqui a tatuagem. Já colocamos o babadinho aqui, ó. O plastiquinho chique. Bru, obrigada. Você foi tudo. Amei te conhecer. Tá, gente? Foi a melhor indicação do meu sensei, gente. Sigam o meu sensei, sigam a Bruna. E é isso. Obrigada, amiga. Obrigada a você, um beijo, gente. Tchau.